Olá, boa tarde para você. Segunda-feira, curtiu e descansou no fim de semana? Então vamos aproveitar o dia para atrair só as coisas boas, principalmente desejando saúde e bem-estar para a vida ficar melhor ainda, né? Saúde pública também é o nosso foco por aqui. E por falar em vida, que tal um bate-papo sobre o Setembro Amarelo? É a nossa conversa do dia daqui a pouco. Mas a gente começa com notícias vindas da redação de jornalismo. É que um dos principais ícones históricos do Amazonas está passando por um serviço de limpeza e prevenção de danos. O monumento à abertura dos portos às Nações Amigas, localizado bem no centro do Largo São Sebastião, passa por um processo periodicamente para se manter conservado. Confira na reportagem. Símbolo de boa relação comercial com outros países e grande marco histórico regional, idealizado pelo artista italiano Domenico De Angelis, o monumento à abertura dos portos às Nações Amigas foi erguido em 1899, no Largo de São Sebastião, no centro de Manaus, e inaugurado no ano seguinte. É o principal monumento arquitetônico em praça pública da cidade, um registro significativo porque reúne a questão histórica, a questão econômica da abertura dos portos, a importância que tinha a abertura dos portos, a navegação interna nos rios do Amazonas para o desenvolvimento da Amazônia como um todo, especialmente da província do Amazonas à época, e a questão artística e a qualidade histórica, aqui onde é o principal ponto da cidade. Mas quem passar por aqui pelos próximos 15 dias vai encontrar a obra coberta, e por um bom motivo. O monumento está passando por um trabalho de higienização e revestimento preventivo. A construção, feita de bronze, mármore e granito, sofre danos diários por causa dos efeitos do sol e da chuva, além da ação dos pássaros. A intervenção dos profissionais é necessária para manter tudo conservado. No caso dessa obra, a gente observou que tem uma ação agressiva dos poluentes atmosféricos, assim como dos agentes biológicos, no caso do excremento, né, dos animais que circundam essa área aqui, porque é um excremento ácido e precisa ser removido. E nesse momento é isso, é uma limpeza geral, tanto na parte do metal quanto no pétreo. A última vez que o ícone passou pela limpeza e conservação foi há mais de 4 anos. A equipe de especialistas que está fazendo a manutenção diz que não foram encontrados sinais de vandalismo e que o monumento é uma das obras a céu aberto mais bem preservadas da cidade. Ele foi incorporado, então assim, a população acabou abraçando isso aqui. Então é muito legal para nós que trabalhamos com restauro e conservação e restauro, quando você vê que tem uma obra que a população adora. Né, que também é sua, como eu digo, o patrimônio é de todo mundo, né? Não só eu que estou cuidando aqui, ou a secretaria que é nossa, não. Isso aqui é da população de forma geral. A população se identificou com o Largo de São Sebastião. Usa, observa, contempla, usufrui do que acontece aqui e, ao mesmo tempo, claro, a ação do tempo, ela desgasta. Desgasta as pessoas, desgasta os prédios, desgasta os monumentos. E aos governos bem intencionados cabe fazer essa manutenção permanente. É o que nós vamos fazendo agora, a partir de hoje, durante mais ou menos 15 dias. Desde o início do mês de julho, o norte do Brasil está enfrentando uma onda de calor e sol intenso. O verão amazônico. Nesta época, os dermatologistas alertam para os cuidados que podem garantir a saúde da pele, apesar das altas temperaturas. Atravessar o Largo de São Sebastião, no centro de Manaus, ao meio-dia, exige disposição. Usar o guarda-sol ajuda, mas quem não aguenta, para na primeira sombra que encontra. Mesmo que nem sempre, ficar perto das árvores seja o suficiente para se livrar do calor. Mesmo na sombra, o vento também é muito quente, então não adianta. A forte massa de ar quente que cobre o Amazonas deixa o céu com poucas nuvens, diminui a frequência das chuvas e aumenta as temperaturas. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, durante o verão amazônico, os termômetros têm registrado, em média, de 31 a 34 graus em horários da tarde. E a sensação térmica pode ser até maior, passando dos 38 graus. O médico Hélder Cavalcante, presidente da Fundação Alfredo da Mata,
que é referência em tratamentos dermatológicos no Brasil, alerta que nesta época os cuidados com a pele devem ser redobrados. Um dos maiores perigos é quando o sol deixa marcas. Manchas, enrugamento, envelhecimento, desidratação da pele, ou seja, pele seca, manchas escuras, manchas claras, todas elas podem ser causadas pela exposição exagerada ao sol. Eu quero lembrar que o sol só é ruim para a nossa pele quando queima ou bronzeia. Nós temos necessidade de sol para síntese de vitamina D. Isso é importante. Agora, toda vez que a pessoa pegar sol e se for de pele branca ficar vermelho demais, fez mal. Se for moreno e ficar bronzeado, fez mal. Mesmo assim, há quem resista aos protetores solares. Não evito usar essas coisas, que acho que fica pior, que fica grudento quando soa, então eu não uso muito não. Apesar de não ser a solução preferida de todos, o especialista afirma que esses produtos são a melhor forma de evitar algumas doenças dermatológicas. Ele explica ainda que o fator de proteção dos bloqueadores deve ser levado em consideração, dependendo do tipo de pele e da frequência de exposição ao sol. Nós usamos fatores mais altos, 70, 100, em situações especiais. Mas no dia a dia, um filtro solar de fator 30 já é adequado. E o importante é que a pessoa aprenda a usar isso de rotina, diariamente, sempre que for expor-se ao sol, sempre que for trabalhar, esteja com seu filtro solar. O período conhecido como verão amazônico vai de julho até os últimos dias de setembro. É entre esses meses que o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais costuma registrar os maiores índices de radiação ultravioleta sobre a região norte. Numa escala internacional que vai de 1 a 14 pontos, a incidência dos raios UV em Manaus ultrapassa com frequência a intensidade de 12 pontos, um nível considerado extremo pela Organização Mundial da Saúde. Por isso, é importante se prevenir. A gente vai agora para um rápido intervalo e, na volta, a nossa conversa sobre saúde pública. Estamos no Setembro Amarelo, mês da conscientização sobre o suicídio. Não sai daí, eu te espero. É um minuto só. O problema de saúde pública que vive atualmente a situação do tabu e do aumento de vítimas é o suicídio. O problema é silencioso. As pessoas fogem do assunto e, por medo ou desconhecimento, não percebem se uma pessoa próxima está com ideias suicidas. Para conscientizar a sociedade e conversar sobre o assunto, foi criada a campanha Setembro Amarelo. As primeiras atividades em 2014 foram concentradas em Brasília. Em 2015, já teve uma maior exposição com ações em todo o país. E quem conversa conosco é a nossa consultora em psiquiatria, a doutora Alessandra Pereira. Seja bem-vinda ao Meio Dia em Revista, sempre trazendo temas ótimos para a gente. Já estava com saudade. Pois é, tem um tempo que não nos vimos. Muito obrigada ao programa, muito obrigada a você pela oportunidade de nós podermos falar sobre esse assunto tão importante e que tem sido cada vez mais frequente na nossa sociedade. Infelizmente, né, doutora? Infelizmente, Bia. Mas assim, de uma maneira geral, a gente pode ser até uma pergunta assim, mas você vai perguntar sobre isso, mas talvez alguém não saiba o que realmente caracteriza o suicídio. Muito boa a sua pergunta. Bom, o suicídio, ele vem do latim sui, que significa eu, e uma palavra composta, né, que significa tirar a própria vida. Então, em algum momento, o indivíduo decide que não vale mais a pena viver. E ele resolve, de alguma maneira, começar a pensar na morte de forma constante, ter ideias a respeito e planejamento. E essa fase de planejamento, ele começa a procurar formas de execução.
Então, isso é que consiste o suicídio. Ninguém decide se matar de uma hora para outra. É muito importante nós frisarmos isso, que é um processo onde começa com as ideias, depois começa com o planejamento, até chegar ao ato propriamente. É, doutora, se a gente for pensar na história da humanidade, a gente vai saber que suicídio não é uma coisa nova. Vamos pensar lá na era medieval, por exemplo. Romeu e Julieta. Você, né, você pega, se suicida, não, minha vida está lá, vai lá, tibum, no rio, no mar. É algo antigo, porém, algo muito novo no que se diz conversar sobre, abrir, falar, explicar. De que tempo para cá o suicídio ele tem sido realmente debatido e mostrado para a sociedade? Bom, Bia, assim, é muito importante esse trabalho em cima da causa do suicídio, porque o que mais prejudica é o estigma. O que é estigma? Estigma é assim, as pessoas têm uma ideia de que ter um transtorno mental, de que procurar um psiquiatra, de que procurar um psicólogo é coisa de pessoas loucas, é coisa de gente doida, é assim que se fala. Infelizmente, até hoje, é verdade. Isso. Então, em cima dessa ideia, as pessoas julgam que não se deve tocar nesse assunto. E quando as pessoas comentam com alguém, geralmente a primeira reação é a pessoa evitar aquela conversa, porque ela não quer, é desconfortável falar sobre aquilo. Então, como ela não sabe como se portar, geralmente as pessoas falam que é besteira, que é frescura. Ah, isso aí passa, isso é uma fase. Isso acontece principalmente com os adolescentes. Quando nós temos adolescentes com esse tipo de problema, o que eles mais escutam, principalmente dos pais, é que aquilo é uma fase e que vai passar. E a gente sabe que não é bem assim, que não. Inclusive há uns programas, né, passados, nós conversamos sobre esse infeliz jogo da baleia azul que teve, infelizmente tivemos vítimas, não é? E a gente sabe que não é assim. Suicídio infantil, suicídio na adolescência, suicídio na juventude, né, doutora? Muito frequente e tem aumentado muito, Bia. Tem aumentado muito porque os jovens, eles se sentem muito pressionados. Então, são muitas demandas. E uma coisa que as pessoas pouco comentam é o efeito que o bullying tem no jovem. Então, por exemplo, na nossa época, as pessoas dizem assim, as pessoas de um pouco mais idade. Ah, mas quando eu era criança, todo mundo colocava apelido na gente, todo mundo xingava. Todo mundo tirava essas brincadeiras e ninguém deprimia por isso. Ninguém ficava chateado com isso. Isso era normal. Eu era Olivia Palito. É. Aí eu era barata branca, fila. Eu era branquela. Nossa. Então, o que é que acontece? A gente tem que compreender que cada indivíduo tem uma maneira de lidar com um problema. E qual é a maneira que aquele indivíduo lida com aquilo? O que é importante para uma pessoa pode não ser para outra. Uma é super descolada, resolvida, não está nem aí, aquele apelido que não pega. Outra criança, outro adolescente, ele vai ficar muito incomodado com aquela situação. E o bullying, ele é uma das coisas que afeta muito o humor dos nossos jovens. Mas você acha que hoje, igual você falou, né, na década de 80, aí, vamos colocar, né, tinha aquela coisa, ah, o gordinho, a magrinha, a última da fila, que na minha época tinha fila, né? Eu sempre era a última da fila. E, mas você acha que hoje essa cobrança da sociedade, né? Essa cobrança de você seguir um padrão de beleza, digamos assim, tem a ver? Muito, muito, Bia, porque assim, olha, as pessoas hoje, elas têm muitas obrigações e as crianças e os jovens também se enquadram. Então, são muitos desejos de consumo, são muitas expectativas que a pessoa precisa ter um padrão de estudo, uma escola, um padrão de vestimenta, um padrão de objetos de consumo e de nível de status social. Então, se você entrar nas redes sociais, não tem ninguém feliz, não tem ninguém triste, todo mundo está feliz. Então, se a pessoa abre uma rede social e está todo mundo feliz, se divertindo, os problemas não existem ali, então, só eu é que tenho problemas na minha vida, só eu que sou infeliz. Então, nós temos vários fatores hoje em dia que contribuem para que as pessoas, não só os jovens e adolescentes, mas que as pessoas em geral se cobrem muito a viver um padrão. E isso
gera muito sofrimento em todas as esferas. Isso, você guarda realmente o que você está sentindo para se enquadrar. Isso é muito perigoso. E né, baixa muito a autoestima, muito. A pessoa fica com a autoestima no pé, né? E para os outros está tudo sorrindo, não é ninguém, é aquela coisa, né? Coração é um terreno onde ninguém pisa, por isso que a gente não pode se calar, não é, doutora? E uma coisa importante que você falou, né? Essa questão que coração, ninguém está vendo o que a pessoa está pensando, o que a pessoa está sentindo. Então, muitas vezes, você vê uma pessoa super alegre, uma pessoa animada, uma pessoa que brinca, que dança, que fala com todo mundo, que se diverte. Só que aquela pessoa, por dentro, ela tem sentimentos negativos que ela não consegue externar. Isso acontece muito com mães e pais de família. Pais de família, muitas vezes, que entram em situação financeira difícil e se sentem numa cobrança, se sentem pressionados. Porque como que eles vão chegar para a família e vão dizer que eles não podem mais fazer os passeios tais, eles não podem mais fazer as compras tais, que eles não conseguem manter um padrão de vida que antes a família tinha, por conta de uma situação financeira. Então é muito difícil isso para um pai de família. E isso angustia muito e leva pais de família ao suicídio. Doutora, a gente tem uma pergunta, né? De um internauta que assiste a gente. Vamos dar uma olhadinha? Olá, boa tarde. Eu me chamo Daniela Amaral. E a minha pergunta é: como ajudar alguém que pensa em suicídio? Perfeito, Daniele. Sua pergunta foi assim no ponto X da questão. Então, o que que acontece? A primeira coisa que a pessoa tem que compreender é que a melhor forma de prevenção é o tratamento. Por quê? Porque mais de 90% das pessoas que se suicidam têm um transtorno mental. Então, se essas pessoas têm um transtorno mental, elas precisam de tratamento. E se você tem uma pessoa que conhecida sua, que está pensando em morrer, a primeira coisa a você fazer é ouvir. Ouça sem julgar. Não banalize. Ouça o sofrimento do outro e compreenda que a situação que o outro passa, vamos supor, uma separação. Ah, mas todo mundo se separa e ninguém quer se matar por isso. Mas será que para aquela pessoa, aquele conteúdo, ela não traz um conteúdo de baixa estima, de rejeição, de carência emocional, de transtorno de humor? E para ela, aquele fato de vida, aquele luto, aquela perda, vai ser muito mais importante do que seria para os outros? Então a gente não pode julgar a dor do outro, dizer o que é importante e o que não é. Então, em primeiro lugar, ouça, não julgue, não condene, não banalize e diga: eu estou aqui para lhe ajudar. Vamos procurar ajuda juntos? Porque geralmente a pessoa não consegue ir atrás do psicólogo, ir atrás do psiquiatra. Então ajude dessa forma, ajude da forma adequada. Escute e leve ao tratamento adequado, que é a melhor forma que você tem de prevenir. Até porque essa pessoa está doente, né? Eu acho que isso é um exercício também para a gente. Porque qualquer pessoa que esteja ao nosso lado pode estar passando e você não tem tempo. A sociedade, a vida é uma coisa que urge, né? É uma coisa muito rápida. Eu não tenho tempo de olhar para o próximo, né? É mais fácil eu julgar o outro do que procurar entender, sabendo que cada um tem uma bagagem espiritual, cada um tem uma bagagem de vida. Então a gente não pode, isso é minha opinião, doutora, a gente não pode querer que o outro seja igual a você, a gente não pode julgar o outro porque você não sabe da vida do outro, do caminhar do outro. Então acho que nesse primeiro bloco a gente fecha com essa lição: vamos dar as mãos e saber o que que eu posso te ajudar, o que que eu posso fazer por você, não é, doutora? Perfeito. Então a gente vai dar um tempinho e já a gente está de volta com nossa conversa do dia, o nosso Setembro Amarelo. Doutora, a gente conversando aqui, eu tenho aprendido muito com você. E nas nossas conversas eu observo que o suicídio, ele nunca está sozinho.
ele sempre está ligado a um outro transtorno, seja depressão, seja ansiedade, seja bipolaridade. É isso mesmo? É isso mesmo. É muito boa essa sua análise e muito importante esclarecer que, como eu falei no bloco anterior, mais de 90% dos casos de suicídio, as pessoas têm um transtorno mental que não foi adequadamente diagnosticado e tratado. E o campeão dessa estatística são os transtornos de humor, tanto depressão quanto transtorno bipolar. E a segunda causa que mais acompanha o suicídio é o uso abusivo, o abuso de álcool e outras drogas. Então é muito importante a gente frisar que geralmente nós temos pessoas que fazem abuso de álcool e outras drogas e que essas pessoas são um grupo de risco muito considerado, né? E que o transtorno de humor, ele tem tratamento e que quando ele chega na ideação suicida, a pessoa já iniciou o quadro de transtorno de humor há muito tempo. Então, tem muito tempo que essa pessoa, mesmo antes de pensar em retirar a própria vida, ela já tem um sofrimento emocional significativo e ela já vem apresentando necessidade de um tratamento especializado. Existem números que mostrem para a gente qual é a faixa etária de suicídio, o maior número? Bom, é assim, nós temos assim uma mudança de padrão estatístico hoje em dia, porque está aumentando muito o número de suicídios em jovens e em idosos, né? Então, nós estamos numa fase de transição epidemiológica. Isso tem sido muito relevante, porque as pessoas que se suicidam, geralmente no primeiro ano antes do ato, elas tiveram contato com o serviço de saúde. Então, elas tinham inúmeras coisas, que poderia ser uma gastrite que não passava nunca, que é a famosa gastrite nervosa, algum problema de taquicardia, de ansiedade, de insônia. E muitas vezes as pessoas tiveram contato com o serviço de saúde, principalmente com atenção básica, e elas não tiveram nem investigação e nem tiveram relato de nenhum pensamento suicida, de nenhum componente emocional. E nos adolescentes, é importante a gente lembrar que menos de 20% procuraram um serviço de saúde. Então, os adolescentes, eles precisam ser percebidos, eles precisam ser detectados nas escolas, nas comunidades onde vivem, porque eles não têm um contato com um serviço de saúde tão grande quanto os adultos. Então, qual é a obrigação dos médicos nesse caso, na prevenção do suicídio? Assim, não só a psiquiatria, o terapeuta, o psicólogo. Nesse caso aí, quando eu tenho muitas idas, olha, eu sinto isso, eu sinto... Né? Porque, como você falou, tem causas físicas, não é? Um ano antes você já começa com aquilo. Exatamente. Tem algumas coisas interessantes que a gente até comentou num programa anterior, quando a gente falou sobre depressão e ansiedade, que é que o transtorno de humor geralmente ele cursa com alterações inflamatórias. Então a pessoa vem apresentando sintomas físicos, muitas vezes, que não foram diagnosticados como algo que poderia ter um fundo emocional. E o que é importante nisso? Que o Setembro Amarelo, ele não é uma campanha da Associação Brasileira de Psiquiatria, da Associação Amazonense de Psiquiatria, do CVV, do CFM, ele é uma campanha de todos. Quem quiser entrar no site, pode entrar, Setembro, ABP Setembro Amarelo, e você vai encontrar todo o material, faixa, diretrizes da campanha, folder, modelo de camiseta, tudo pronto e padronizado para que você possa, para que você tenha uma empresa, uma instituição, possa participar desse movimento. E por que que é um movimento de todos? Porque a prevenção ao suicídio, ela não acontece dentro do consultório de psiquiatria. A prevenção ao suicídio acontece dentro da sua casa, acontece no seu ambiente de trabalho, acontece na escola, acontece em todos os ambientes que nós permeamos. A campanha de prevenção ao suicídio, Setembro Amarelo, não é uma campanha médica, é uma campanha para médicos, advogados. Nós temos um grande apoio da Defensoria Pública, estamos tendo ações belíssimas no Tribunal de Justiça, vamos ter um evento que vamos falar já, na Assembleia Legislativa. Todos os segmentos sociais nos procuram, as organizações religiosas, pessoas que têm empresas e que têm interesse, escritórios jurídicos,
porque é uma campanha para toda a sociedade. Isso é muito importante ser frisado. E ontem teve um evento muito especial. Ai, foi maravilhoso. Eu quero saber como foi, né? Que foi uma abertura oficial, isso, digamos assim. Isso, foi o lançamento da campanha. Da campanha aqui em Manaus. Eu quero... Inclusive, eu tô sabendo que o teatro ficou todo amarelinho. Foi, ficou lindo. Conta como foi. Então, assim, ontem o principal ponto turístico do Amazonas amarelou. Então, assim, nós começamos a usar muito, ai, que ficou lindo, lindo. Não foi todo amarelinho. Então, o que que aconteceu? Nós reunimos, né, várias pessoas de inúmeros segmentos sociais. Tinha gente aí do Grupo Novima, do CVV, essa aí é a nossa diretoria, né, o Kleber Naief, nosso presidente, Daniela Holanda, responsável pela nossa comunicação, a psiquiatra a doutora Nazaré, eu também sou Nazaré, que eu sou Alessandra Nazaré também, e foi muito interessante, porque tinha gente de toda a cidade, e você não acredita como as pessoas aderem ao movimento. Nós distribuímos lacinhos, distribuímos os balões com gás hélio, que as crianças ficaram apaixonadas, nós informamos, conversamos, porque não é só você entregar o panfleto, é você entregar o panfleto e você orientar, e você explicar para as pessoas, né, o que, que é o Setembro Amarelo, quais são as ações, e foi maravilhoso receber essas pessoas ontem no Teatro Amazonas. Infelizmente, tem dados assim, muito preocupantes em relação à nossa região, não é? É. Porque, de acordo com o Ministério da Saúde, São Gabriel da Cachoeira está em primeiro lugar no ranking das 10 cidades, não é? De número de suicídios. E também nós temos São Paulo de Olivença, terceira. É. Como é isso, doutora? Bom, vamos lá. Vamos compreender que são cidades que têm comunidades indígenas, né, muito fortes e muito numerosas. E o que que acontece? A população indígena, ela tem tido muita perda do vínculo cultural e dos laços da família tradicional, da cultura tradicional indígena. E, além disso, o abuso de álcool e outras drogas tem se tornado uma epidemia entre os indígenas. Então, esses fatores associados, dentre outros, têm sido muito importantes para que aumente muito o número de suicídios entre indígenas. E isso tem se tornado importante no estado do Amazonas, porque nós agregamos um número muito grande de indígenas, né? E o nosso estado, ele tem se preocupado com isso, porque em Manaus nós já temos um número muito grande de desassistência, então o que dirá desses locais mais longínquos, onde muitas vezes precisa de dias para poder chegar à capital. Outra informação que chegou a mim, que eu achei assim muito, muito importante a gente comentar aqui, é que, de acordo com a Associação Brasileira de Psiquiatria, são 3 suicídios por semana em Manaus. Nós somos a nona capital do país. E número de casos, é verdade, doutora? É verdade. Bom, a gente tem que, só a título de informação também, que a capital, assim, infelizmente, top, né, do país é Boa Vista. E nós já tivemos... E é uma cidade menor que Manaus. Pois é, uma cidade bem menor que Manaus, mas as pessoas não são de lá. Lá em Boa Vista, tu não encontra ninguém de lá. Todo mundo é de fora. É mesmo. E mais uma vez, isso reforça a questão do vínculo familiar, que as pessoas, elas têm pouca estrutura familiar. E em relação ao dado daqui de Manaus, o CIOPES mostra 3 suicídios por semana. E uma coisa muito importante de nós lembrarmos é que, para cada ato de suicídio cometido, nós tivemos uma média de 20 a 40 pessoas que tentaram suicídio. E qual é a importância disso? Nós temos cerca de 100 pessoas ou mais nesse momento, nessa semana em Manaus, pensando em se matar. E essa pessoa pode estar do seu lado. Essa pessoa pode estar próxima de você. E o que você vai fazer em relação a isso? Então, é muito importante que a gente compreenda a dimensão do problema. Se eu tenho 3 pessoas que executam e eu tenho mais de 100 que estão prestes a executar, nós precisamos detectar essas pessoas e oferecer auxílio. O auxílio é o tratamento adequado.
complementando o que você está dizendo aqui, que de acordo com a Organização Mundial da Saúde, 9 em cada 10 casos poderiam ser prevenidos? Exatamente. Porque se mais de 90% das pessoas que se suicidam cursam com transtorno mental, se esse transtorno mental ele pudesse ser adequadamente tratado, ele seria evitado. As pessoas têm muito preconceito com psiquiatra. Só que todo mundo estudou biologia na escola. Então vamos lá. Se todo mundo estudou biologia, todo mundo estudou, por exemplo, DNA. Quem não se lembra de genética? E quando nós estudamos genética, nós estudamos que a gente tem o DNA, tem o RNA, tem o RNA mensageiro. E nessa confusão, nós temos genes sim que fazem herdabilidade das características de suicídio. E nós também temos influência da situação genética que pessoas que sofrem adversidades na primeira infância, elas têm alterações na sua genética e elas podem expressar mais comportamento suicida do que as outras. As pessoas têm uma ideia de que quando você tem uma doença mental, uma alteração do comportamento, aquilo não existe de verdade. Gente, nós temos alterações químicas, todo mundo estudou química na escola. Nós temos alterações dos neurotransmissores, né? Dos receptores, nós temos alterações genéticas. Então, nós não podemos acreditar, nessa altura do campeonato na nossa sociedade, que essas doenças todas vão ocorrer porque a pessoa não tem força de vontade, porque a pessoa não quer melhorar. Nós não podemos negar o componente biológico e que precisa ser tratado adequadamente. Olha só, doutora, pelos números oficiais, são 32 brasileiros mortos por dia. Isso é maior que as vítimas do HIV e da maioria dos tipos de câncer. Como é que a gente lida com esse quadro? Realmente a gente volta e bater na tecla da prevenção, de quem está do lado observar, dos pais participarem mais da vida dos filhos? Como falar de suicídio como uma criança, com um adolescente, por exemplo? Bom, a gente teve uma experiência, eu vou colocar duas experiências aqui que para mim foram muito emblemáticas. Tem uma mesa lá no Largo de São Sebastião que eu fui abordar e tinha duas crianças, né, na mesa com os pais. E aí eu fui entregar o folheto e falar que nós estávamos na semana, no Dia Mundial de Prevenção ao Suicídio. E a mãe arregalou o olho, espantadíssima, porque ela não queria que eu falasse sobre o assunto na frente dos filhos. E ela pegou o folheto, ela escondeu assim, ela colocou para o lado. Então, assim, eu compreendi, entendo a limitação de cada um e eu agradeci e me afastei, nem deixei mais um segundo folheto nem nada. Tudo bem. E a outra situação, eu vou colocar uma situação da minha casa. Hoje, o meu filho de 8 anos, o Luiz Guilherme, saiu no Amazonas em Tempo, na Crítica, em vários meios de comunicação, porque ele estava cheio dos balões ontem lá na praça. Ele vestiu a camisa, eu peguei uma camisa PP e cortei para ele. Ele estudou o panfleto e o material que eu dei para ele. E ele estava explicando, ele estava distribuindo panfleto e explicando para as pessoas o que era o suicídio, como você poderia evitar, e dizendo o que eu estou dizendo aqui para vocês, que as pessoas têm transtorno mental e que aquilo precisa de tratamento. E que você pode ajudar se você acompanhar a da pessoa. Da próxima vez eu vou trazer ele aqui. Em vez de você, eu trago o Guilherme, então. E foi fantástico, porque isso não pode ser um tabu, gente. Isso é uma coisa que a gente fala com todo mundo. Porque ele pode ter um coleguinha que esteja em sofrimento. Isso é uma coisa que pode estar dentro da escola desde muito cedo. A gente trata crianças... Tia, está me incomodando muito, eu estou muito angustiada, tem alguma coisa dentro de mim, tem uma voz falando comigo. Então, muitas vezes, você tem crianças com transtorno mental que também pensam, gente. As crianças também pensam nisso. E a gente não pode ter preconceito. Mas tudo isso é por causa do estigma. Porque ninguém quer ser taxado como tendo um transtorno mental. Por isso que o Setembro Amarelo é a maior campanha contra o estigma de se ter um transtorno mental no mundo. Porque o 10 de setembro não é uma campanha nacional. O 10 de setembro é o Dia Mundial de Prevenção ao Suicídio.
Guilherme, meus parabéns, olha, orgulho, parabéns, continue falando aí com seus coleguinhas. E eu quero saber que essa campanha vai continuar. Eu queria que você dissesse, para finalizar, que nosso tempo aí já tem 3 minutinhos, minha diretora está falando, para a gente falar aí o que, que ainda vai rolar, doutora. Bom, então vamos lá. Vamos focar que nós temos 3 atividades muito importantes agora por esses dias, fiquem antenados. Quarta-feira, 9 horas da manhã, toda a população convidada a estar na Assembleia Legislativa. Nós vamos ter o 2º simpósio de prevenção ao suicídio. Teremos 3 especialistas, eu, Dr. Kleber Nayef, Dr. Luiz Henrique, falando, e também o defensor público Ricardo Trindade. Nós teremos um evento sexta-feira, às 13 horas, no Fórum Enoque Reis, no Salão Nobre, também aberto a todo o público, com a participação do Conselho de Psicologia e a participação da Associação Amazonense de Psiquiatria. E teremos também um grande momento, muito importante para aumentar a nossa serotonina, que será atividade física, uma caminhada que nós vamos fazer na Ponta Negra no domingo. Todos convidados, viu, Bia? Guilherme vai estar lá também. E Natália também. Estarão todos lá de amarelinho, na caminhada que nós vamos fazer na Ponta Negra, às 9 horas da manhã, domingo, dia 17. Leve sua família, vá passear na Ponta Negra e aproveite e curta o Setembro Amarelo. Inclusive, a atividade física também, ela é recomendada, Exatamente, né? É recomendada e ajuda muito no tratamento. Eu quero agradecer, é sempre uma alegria recebê-la aqui. Já vai pensando aí na próxima pauta, tá bom? Para eu te receber mês que vem. Beijo, muito obrigada, muito sucesso. E mais uma vez a gente deixa aqui o alerta, né? Os contatos todos da doutora já passaram aí. Muito obrigada, a gente se vê numa próxima. Obrigada, Bia. Tudo de bom para vocês. Desejo a todos um mês amarelo e cheio de vida. Cheio de vida também, a gente vai continuar aí todo esse mês lutando contra o suicídio. E na Terça da Beleza é amanhã, eu te espero aqui para a gente continuar com um ritmo gostoso, um alto astral. Vamos levantar esse astral, gente. Uma ótima semana para você, paz e luz no coração. Que essa semana seja abençoada. Beijo, até lá. Tchau, tchau.